Galera, antes de começar o vídeo, vamos para o desafio do like. O desafio do like de hoje é: arrume as letras. Aqui temos os quadradinhos com letras de A a H, e eu vou ter que juntar A, B, C, D, E, F, G, H na ordem. Vamos lá? Antes que eu consiga arrumar, você tem que deixar o like. 3, 2, 1, valendo! A, B, C, D, E, F, G, H. Parou, parou, parou! Quem conseguir deixar o like antes que eu montasse a sequência, comenta like das letras. E o desafio do velhote é: qual a cor do quarto ovo colorido que apareceu no vídeo? Preste bastante atenção e vamos lá. Galera, velhote aqui de volta. Eu estou aqui para mais um vídeo colorindo slime. O slime de hoje é um slime transparente. Só que antes de começar, galera, quem ainda não se inscreveu no meu novo canal, é só clicar na descrição ou procurar Velhote a Graça no YouTube, que você encontra o meu canal junto com minha mãe, que a gente grava vários vídeos legais. E pra quem gosta de jogos, tem o meu canal que se chama Joga Velhote. Lá eu gravo vídeos de jogos, todo dia tem vídeo, então se inscreva lá, Joga Velhote, rumo a 700 mil inscritos. E quem quiser me acompanhar nas redes sociais, meu Instagram é Velhote do YouTube e o meu Instagram de slime é Velhote Slimes, ok? Me sigam lá. E hoje, galera, vamos colorir esse slime transparente aqui, ó. Não tá muito transparente, mas tá quase, né? Quase, quase. Temos aqui, galera, vários ovos coloridos que a gente vai colorir. Temos 5. E a gente vai colorir todos eles com slime. Então, vamos lá. Então, galera, a gente vai começar com o slime, quer dizer, com o ovo verde para colorir o slime transparente. Vamos ver? Olha, galera, aqui o que tem dentro. Será que isso aqui vai conseguir colorir esse slime? É tipo uma borracha. Não, não chega a ser uma massinha, mas eu espero que dê para colorir o slime. Vamos lá? Parece um chiclete. Será que vai colorir, galera? Vamos misturando aqui. Tem que misturar bastante até que isso aqui se misture com o slime. Olha isso. Será que vai dar certo? Vamos testando. Vamos misturando. Esse aqui é bem difícil de mexer, mas vamos. Super mistura! Vamos criando o slime com o ovo verde. Será que vai dar certo? Vamos. Tem que esticar. Esticar o máximo que puder pra gente ver como que vai ficar. Olha isso. Acho que tá dando certo, hein? Tá quase. Mas eu acho que vai. Vai sim. Olha, galera, tá ficando uma cor bem bonita. Olha isso. Eu vou terminar aqui de misturar e já volto. Então, galera, olha como ficou o nosso slime colorido com ovo verde. Ficou um verde, parece fluorescente, aqueles slime fluorescente, né? Mas ficou bem bonito, um verde diferente, não ficou aquela mesma coisa. Vamos fazer o castelinho do nosso slime pra vocês verem. Olha, ficou um verde alienígena, ficou muito bonito. Agora vamos para a próxima cor. Próximo slime a ser colorido é com o ovo rosa. Olha aqui, galera, como vem dentro, tipo uma borrachinha. Vamos tentar esticar o máximo para ser mais fácil de tirar, né? A gente vai colocando aqui. É mais fácil a gente colocar em pedacinhos do que colocar tudo junto, né? Olha isso, parece chiclete. Vamos assim. Colocando essa parte aqui, estica aqui. Também aqui. Aí, vamos lá? Descolorir agora com o rosa. Como que será que vai ficar? Olha isso, galera. Quando estica assim, fica, ó. Olha esse efeito. Uou! Já tá se transformando em rosa. Esse aqui parece que vai ficar bem mais forte que o verde. Bem melhor. E mais rápido, né? Olha. Uou! Slime chiclete cósmico. Acabei de inventar isso.
Uhul! Aqui ainda tem um pedaço aqui que dá pra esticar mais. Olha. Vou terminar aqui de misturar tudo e já... Então, galera, olha como ficou o nosso slime rosa. Com uma cor bem bonita, ó. E mais forte do que foi a verde, né? Então, vamos fazer aqui o castelinho. Certo. Então, rosa ficou assim. Agora, vamos para a próxima cor. Vamos lá. Próxima é a amarela. Então, vamos aqui. Colocando pedacinhos por pedacinhos aqui. E vamos esticando. Colocando assim para vir. Tantarã. Essa parte aqui também, ó. Vem assim. Estica. Super aqui, depois aqui. Aí, agora vamos misturar. Será que o amarelo vai ficar mais forte que o verde? Galera, eu acho que o verde é fraquinho porque eu acho que ele é fluorescente, parece muito, não sei. Mas é só o que eu acho, né? Ali. Tem que esticar o máximo que puder para poder ficar bem forte. Olha isso. Uou! Parece teia de aranha. De novo. Uou! Aqui ainda tem um pedacinho. Esticando. Vou terminar aqui e já volto. Então, galera, aqui está o nosso slime amarelo. Ficou bem bonito, né? Vou colocar aqui. E olha. Agora, vamos para a próxima cor. Próximo, galera, é o metálico. Olha, será que o slime vai ficar metálico? O que vocês acham? É um prateado metálico. Vamos ver. Será que vai ficar metálico? Provavelmente sim. Espero que fique, hein? Tem que ficar metálico, viu, slime? Aqui. Coloca os pedaços. Estica. Depois aqui. E por último, aqui, certo? Vamos lá. Vamos ver se vai ficar... Opa! Vamos ver se esse slime vai ficar super metálico. Com esse ovo. Colorido metálico. Até agora não tô vendo nada de metálico, né? Será que vai ficar? Será? Vamos misturando. Aqui. Eu vou terminar aqui de misturar, galera, e já volto. Então, o slime ficou assim, galera. Acho que não ficou muito metálico, não, hein? Mas ficou meio prateado, sei lá. É, ficou uma cor legal. Então, vou fazer aqui o castelinho do nosso slime. Certo? Esse aqui foi com o ovo prateado. Agora vamos para o último, que é o vermelho. Agora o último vai ser o vermelho, galera. Nem parece ser tão vermelho assim, né? Então, vamos ver se vai ficar vermelho. Espero que sim. Aqui, estica aqui. E vamos colocando vários pedacinhos. Ok. Misturando. Olha isso. O que tá ficando, galera? Nosso slime vermelho. É pra ser vermelho. Vamos ver que cor que vai ficar aqui. Deixa eu misturar um pouco mais aqui. Vou terminar aqui de misturar esse e já volto para mostrar todos para vocês. Então, galera, estamos aqui com todos os slimes coloridos pelos ovos coloridos. Então, temos o amarelo, rosa, verde fluorescente, ficou bem clarinho, ele brilha no escuro, prateado e o vermelho que ficou assim.
E aí, qual foi o colorido mais bonito que vocês acharam? O meu foi o amarelo e o rosa, e o teu? Também, o rosa que ficou mais forte. É, então o rosa e o amarelo foram os que ficaram mais fortes. E agora vamos misturar todos eles, né? Vamos aqui, pego prateado, opa, prateado, rosa e vermelho. Agora vamos fazer um mega super castelo com os slimes coloridos pelos ovos. Então, tararam, e olha isso. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho. E é isso. Um abraço e tchau!